Aí pessoal, mais um vídeo Auto Center FR para vocês. Hoje eu vou falar de um problema que é bem crônico na linha i30, tá? Mostrar para vocês aqui uns defeitos que eles têm assim muito constantes, tá? Esse veículo aqui, ó, mostrar para vocês, é um i30, é um problema de caixa de direção. Ele também tem um defeito muito crônico. Eu não sei se esse aqui tá, mas já peguei a pecinha e deixei aqui já comprei porque é uma peça barata, tá? Para desmontar também. Caixa de direção. Esse veículo aqui já foi recuperado a caixa uma vez, tá? A caixa, ela vai aqui, ó. Tá vendo? O braço dela tá aqui, ó. Terminal de direção, apoiado com 4 parafusos, tá? Mas é um defeito muito crônico. Eu já deixei esterçado para vocês verem o barulho. Ó. Não vai dar pra vocês ver, não vai dar pra vocês. Escuta, ó. Presta atenção. Tô batendo aqui, ó. Eu bato nessa pontinha aqui, você vai ver a ressonância no meio do carro, tá? E só minha mão batendo, ó. Tá escutando o barulho no meio aí, ó? Eu bato aqui, tá? E a ressonância vai aqui, porque aqui tá a caixa, tá? Ó. Aqui tá a caixa. Melhor pra vocês, ó. Ó, aqui tá a caixa, ó. Vou bater aqui, ó. Ó. Tá vendo o barulho aí, ó? Aqui. Deixa eu pegar meu telefone aqui que vai ser melhor pra vocês verem. Kaique, faz favor. Kaique, faz favor. Clareia aqui pra mim assim. Só clareia, tá? Ó. Aqui, pessoal, ó. Kaique tá clareando ali, ó. Aqui, ó. Vai uma bucha nessa ponta aqui, tá? Vai uma bucha aqui e vai uma bucha no setor, que é aqui, ó. Tá? Existe uma bucha também aqui dentro, ó. Nessa parte aqui dessa caixa, tá? Que é aqui onde vai a regulagem da caixa. Existe uma regulagem nela, mais ou menos nessa aqui, que não vai dar pra ver porque o agregado ele tampa isso aí, tá? Mas a folga é aqui, ó. Tá? Vou voltar um pouquinho aqui. A folga é aqui nessa ponta aqui, tá? Vou bater, ó. Você sente aqui, ó. O barulho desse lado vai ser melhor, porque eu consigo ter mais apoio. Tá? Ó. Tá vendo batendo aí, ó? Vou voltar um pouco a câmera aqui. Isso. Clarei pra mim, ó. Ó como é que eu bato aqui pra vocês verem, ó. Só dou essa pancadinha aqui, ó. Imagine o carro na ação no asfalto, pegando todas as ondulações e imperfeições do asfalto aí. Tá vendo, ó? Batendo bastante. O que vai acarretar, pessoal? O que vai acarretar aqui esse barulho? No meio do carro. Você vai sentir um barulho tipo aquelas ondulações pequenininhas, tá? Você vai sentir um barulho no meio do carro. Já foi recuperada, não aconselho recuperar nada, pessoal, tá? De experiência própria, muito tempo nesse mercado aí, não aconselho recuperar nada. Nada, a não ser que não exista, tá? Não existe para comprar. Se não existe, carro muito antigo, não existe, tem que refazer tudo. Aí eu não tenho o que fazer. Mas se existe novo para comprar, coloque novo. Aqui, foi o que eu fiz, ó, olha aqui, ó. Ó. Tá vendo? Foi o que eu fiz. Dei uma paradinha na câmera aqui, ó. Tá vendo? Genuína. Abre aqui, Kaique, por favor. Olha lá, ó. Caixa novinha. Tá vendo? Já vem com os terminais, pessoal, ó. Terminal, tudo novinho, sem dor de cabeça nenhuma, tá? A caixa dessa aqui custa acho que R$1.000 original. Novinha, R$1.000, tá? Até a caixa da Kombi é mais cara que essa caixa aqui. A caixa da Kombi eu pago quase R$1.300 aqui, nova, TRW. Original Hyundai. Numeração da caixa tá aqui, ó. Ó, comprei aqui, ó. Liga lá nessa caoa aqui, ó. Avenida aí, ó. Avenida Gal Pedro Leon. Tá em São Paulo aí. Procura lá o Washington. É um parceiro meu aí da caoa, tá? Cara, tem um pressão aí. Melhor preço de São Paulo aí pra vocês. Aí você pode ligar lá, tá? Muito bom. Só pega o endereço aqui certinho, ó. Essa aqui é a caoa de Santana, tá bom? Pode ligar lá pra ele que ele tem um pressão campeão. Outra coisa que eu também falo pro pessoal aqui, ó. Vai trocar as buchas de bandeja também desse carro, ó. Também tá bem gasto. Kaique, puxa aqui pra mim, por favor. Como é que vai abrir aqui, ó? Já aproveita.
Tava com as buchas cansadas, já coloquei as 4 buchas de bandeja também, ó. As 4 buchas de bandeja. Uma coisa muito importante que também dá muita folga, tá, pessoal? Isso aqui, ó. Muita gente não sabe nem o que é isso, tá? Essa aqui é uma borrachinha que vai dentro da coluna de direção desse carro, tá? Ela tem uma micro folga lá, ele não tem muita folga. Aqui no caso tem uma micro folga, tá? O que eu vou fazer? Vou desmontar a coluna também vou trocar isso daqui. Aí depois vou mostrar o procedimento a ser feito, deixar o volante reto certinho, tirar a coluna reta, depois para montar, não tem erro nenhum. O segredo é que tirar tudo certinho. Tirou reto, arranca a coluna certinha e quando for montar, monta igualzinho, não tem perigo nenhum. Você tirou, montou, acabou o problema, tá? Barato essa peça também, custa acho que R$30 uma buchinha dessa original, ó, tá? O código da peça tá aqui, ó. Beleza? Mas vamos aí, o Osiel vai começar a desmontar lá o i30 pra gente, tá? Mais caixa, zero. Nada de recuperar, tá, pessoal? Recupera dor de cabeça. Já passei pro cliente também que tá com o amortecedor cansado. O carro passou de 80 mil km. Futuramente vai ter que trocar amortecedor também, mas ele já tá ciente. Sempre é bom deixar o cliente ciente, tá bom? O que eu vou fazer agora também? Tem bastante carro hoje aí, ó. Kaique vai fazer revisão geral nesse Celtinha. Eu tô terminando a TR4 ali, ó. Mas vamos partir pra oficina. Assim que a caixa estiver fora ali, já mostro pra vocês. Mas vocês viram aí que é um defeito crônico nessa linha. Bucha do lado direito é uma bucha fixa, tá? Ela fica apoiada na carcaça da caixa de direção. É uma bucha de plástico e ela danifica, não tem o que fazer. Não é só danifica tanto a caixa, também danifica o conjunto inteiro. Tanto o setor, grimalheira, tem muito impacto, porque é uma caixa mecânica, tá? Esse carro usa uma coluna elétrica, beleza? Mas assim que arrancar eu já mostro pra vocês aí. Então aqui no i30 já está desmontado, tá vendo? Ó? Já arranquei a caixa do local. Perfeito aí. Arranquei as bandejas também, ó. Sem as bandejas, sem a caixa. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A caixa aqui, ó. Já tá ela aqui. Ela bate aqui, ó. Aqui dentro, tá? E é isso aí. As bandejas também eu vou trocar. As buchas tudo ressecada. Começando a trincar, trocar as buchas de bandeja dos dois lados. Tá trincadinho aqui embaixo já, ó. Começando a trincar as buchas de bandeja dele. E já vou começar a montar tudo de novo, pessoal, tá? O Zé vai sair para almoçar agora, assim que ele voltar e já mostro pra vocês. O que eu vou arrancar? Daqui a pouco eu vou arrancar aqui essa coifa aqui, ó. Vou tentar arrancar ela pra vocês, vou mostrar pra vocês a folga que é gerada nesse braço aqui, tá? Eu vou colocar ela na bancada e vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, pessoal, aqui a primeira etapa do i30 já foi concluída, tá vendo? Já instalada a caixa de direção nova aí, tá? Muito simples de instalar, não tem segredo nenhum. O único segredo é você deixar lá em cima o airbag, o volante travado com uma ferramenta igual essa daqui que o Zé tá usando nesse carro, ó. Tá vendo? Pra alinhar, ó, eu tenho essa ferramenta para deixar travado lá para não sair da posição. É muito simples isso daí, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, foi trocar as buchas de bandeja também. Vou mostrar pra vocês as buchas de bandeja na bancada. A vantagem dessa caixa nova, pessoal, é que ela já vem certinha, alinhada. As roscas certinhas, perfeito. Depois você só vai conferir no alinhamento, né? Eu vou mostrar pra vocês as buchas de bandeja aqui, ó. Aqui, ó. Coloquei aqui a caixa pra mostrar pra vocês. Lembra que eu falei pra vocês que tinha uma folga? Mas primeiro eu vou mostrar a bucha de bandeja, o estado, ó. As grandes só estava ressecada, tá? Mas as pequenas, ó, já saíram até o miolo já, tá? Olha aqui, ó. Dá um trabalhinho pra trocar, ó. Pode ver, tá bem, ó. Tá estourada faz um tempo. O cliente relatou que o carro ficava dançando em pista. Qual que... Então, pessoal, os sintomas de bandeja é muito simples. Tem dois sintomas, tá? Aquele que você acelera, você sente uma folga na suspensão, tá? Geralmente o que acontece isso é essa bucha aqui, ó, que é a grande, tá? Essa bucha cria aquela folga maior. E a pequena gera uma folga menorzinha. Essa pequena é fácil de você descobrir que o carro fica dançando. Qualquer as duas dança, tá? Você tá na pista, o cara falou que de vez em quando o carro começava a sair de trajetória. Quando sai de trajetória, geralmente é bucha de bandeja estourada, tá? Mas foi trocada as 4 buchas. Tá aqui, ó. As 4 buchas. Essa é a primeira etapa do i30. O que eu vou fazer agora? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Osiel, está ocupado aí. Ó, tá vendo? A haste bem azulada da caixa de direção. Isso aqui é a caixa do i30, tá vendo? Lembra que eu falei pra vocês que eu ia mostrar pra vocês, ó? A haste bem azulada. Você pode ver que aqui no começo, aqui, ó,
Tá um pouco azulado também, mas já tem um bom desgaste aí nessa caixa de direção. E também tem uma folga ali, ó. Não sei se vai dar pra pegar com a câmera. Zé, faz favor pra mim aqui. Só segura aqui assim, ó, em cima assim, ó. Mais ou menos, pega desse lado aqui que vai ser melhor pra você. Assim, segura assim. Tá? Segura aí. Ó, eu vou mostrar pra vocês lá, ó. Dá pra ver o Zé aí? Dá, ó, tá vendo? Existe uma folga que eu tô fazendo na mão, pessoal, aqui, ó. Observa bem nesse ângulo aqui, ó. Você vai ver uma folguinha na bucha, ó. Ó, pegar mais ou menos pra vocês verem, ó. Tá vendo? Ó. Essa é a folga da bucha que bate. Lembra que eu falei que existia uma bucha que tinha aqui? Essa bucha que bate. Já foi recuperada uma vez essa caixa, tá? Eu não aconselho recuperar peça nenhuma, tá? Só se não existir a peça, como eu falei no começo do vídeo. Mas aí, ó, troquei a caixa, ficou perfeito. Obrigado, Zé. Vou virar aqui um pouquinho. Então, pessoal, você viu aí? Primeira conclusão do i30 foi as buchas de bandeja e a caixa de direção. Amanhã eu vou fazer o quê? Desmontar a coluna de direção e também eu vou dar continuidade no vídeo aí. Beleza? Até a coluna de direção. Então, agora vamos começar a segunda etapa do i30. Vamos agora remover a coluna de direção desse carro aí, para trocar essa pecinha aqui, ó. Tá vendo? Vamos arrancar agora para trocar essa pecinha aqui, tá bom? É um serviço aí não muito difícil e também não é muito fácil, tá? Tem que ter muita atenção na montagem do airbag, o volante deixar ele reto. Mas aí, tendo atenção, faz perfeitamente o serviço aí. Agora vamos começar a desmontar a coluna. Aqui no i30, tá? Toma muito cuidado aqui, ó. Toda vez que você desmontar o volante reto, não mexe mais nisso, tá? Deixa a cinta aí travadinha, perfeito, tá bom? Sem ficar fuçando muito nela. Quanto melhor você travar, depois que você arrancar a capa aqui, ó, tá? Tem dois parafusinhos Phillips. Aqui para arrancar o volante eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão usar essa aqui, ó. A T-Torque 40. Uma T40 você vai usar aí para arrancar o volante, a bolsa do airbag, tá? Aqui, ó. Fica os parafusinhos nas laterais da bolsa, mas são dois parafusos T-Torque 40, tá bom? Volante sacado. Para sacar o volante você vai ter que usar um saca-volante, tá? Eu tenho que perder essa mania, viu, pessoal? De tanto tá, mas vou perder essa mania aí. Com o tempo eu vou perder essa mania. Aí vai melhorar mais os vídeos aí. Então, aqui é o começo para sacar a coluna. Tirei a proteção. Tudo é com parafuso Phillips, tá? Aqui também vai dois parafusos Phillips, pessoal, ó. Dois aqui, ó. Tá vendo? Vai dois parafusos Phillips aqui que segura essa capa aqui dianteira. Não adianta você puxar ela de vez. Se você puxar ela aqui, ó, você vai quebrar. Porque dentro aqui você vai ter que sacar a lateral, ó. Saca a lateral, tá? Depois que você sacar a lateral, você vai tirar os parafusos Phillips que vai fixar essa tampa aqui. Tá bom? Então toma muito cuidado na hora de desmontar. Por quê? Do jeito que você tira, você tem que colocar sem vestígio de ter mexido em nada. Beleza? Toda vez que você desmontar, principalmente parte plástica interna, muito cuidado. E se você precisar arrancar alguma coisa, existem umas palhetas de plástico para não marcar o plástico. Se você colocar uma chave de fenda, ela vai marcar. As palhetas de plástico não vai marcar não. Beleza? Então já arranquei o volante aqui. Agora eu vou arrancar a coluna. Mas toda vez que você desmontar, toma muito cuidado na cinta de airbag. Quando você arrancar a tampinha aqui, pega já uma fita crepe, um durex, já trava a cinta para ela não ficar movendo, porque ela move muito simples, ela é muito leve. Olha aqui, ó, tá vendo? Ó, ela é muito leve essa cinta. O que você vai fazer? Depois que você tirar as duas capas de cima e de baixo, pega uma fita crepe, passa aqui e passa aqui em cima. Aí você saca ela, quando você for montar, você tira a fita. Beleza? Vai essa dica aí. Agora eu vou partir para já arrancar a coluna. Quando estiver fora, eu já mostro para vocês aí. Aqui, ó, no i30 já sacado a coluna de direção. Tá vendo, ó? É muito simples, tá? É muito simples aí, pessoal. Arrancar a coluna fora. Tá bom? Simples de verdade. Uma coisa que eu sempre faço aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, preste bem atenção, ó. Tirou o airbag, já passa uma cinta por dentro, tá vendo, ó? Já passa uma fita aí, ó. Pra quê? Pra você não danificar a cinta, beleza?
evitar gasto do seu bolso aí. É simples, fácil, não tem muito segredo. O que eu vou fazer agora? Desmontar a coluna na bancada, tá bom? Assim que eu começar a desmontar, já mostro pra vocês aí. Ó, coluna na bancada, observem bem como já foi mexido. Olha aqui, ó, a marca de taiadeira. Tá vendo, pessoal? Ó, é muito complicado. É uma caixa, já foi pegado, com certeza foi pegado em algum desmanche. Tá vendo? Já tá marcado I30 ali, ó. Tem marca de parafuso, marca que já foi mexido, tá vendo? Ó? A pessoa não tinha nem a ferramenta exata para arrancar aí, ó. O que ele fez? Meteu a taiadeira, ó. Então é muito complicado. Toda vez que você for desmontar um carro, é bom sempre gravar, mostrar. Por quê, pessoal? É uma garantia aí que você tá fazendo e já foi mexido e já tem gambiarra. Aqui aparentemente tá normal, mas vou arrancar fora para ter sombra de dúvida que tá tudo perfeito, tá bom? Mas aí a coluna já tá fora. É simples tirar a coluna, porém já foi mexida, a gente já fica mais meio com o pé atrás, né? Porque pensa que é original, mas vamos lá. Não vai ter nenhum... Não vai ter nada, Deus vai abençoar que não vai ter, vai dar tudo certo aí. Mas vamos começar a desmontar. Assim que tiver desmontado eu já mostro pra vocês aí. Aqui na caixa de direção, tá vendo, ó? A borracha toda esfarelada. Já tirei ela fora, já limpei tudo certinho. Pegar a borracha nova aqui pra vocês, deixa eu pegar ela aqui. Cozinho, abre aqui pra mim. Ele vai abrir aqui o saquinho pra mim. Onde que essa borracha vai, pessoal, ó? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Onde que ela vai? Tá vendo, ó? A borracha vai aqui dentro, ó. Ó. Viu aí? Ó, borracha nova no local, tá bom? Você vê que é muito simples. Você vai tirar o módulo, desmontar tudo, beleza? Mas é muito simples trocar essa buchinha aí, tá bom? O que eu vou fazer agora? Começar a montar tudo de novo e colocar no lugar. Mas é muito simples trocar a borracha da coluna de direção, beleza? O que eu vou fazer agora? Montar e botar no lugar de novo. Aí já finalizo o vídeo. Appelez le système, s'il vous plaît. Aqui, pessoal. Appelez le système, s'il vous plaît. Tá bom, querida, já entendemos já. Vamos lá. Ó, I30 já pronto. Sem folga nenhuma na coluna, zerado, perfeito. Ó, tudo apagadinho, airbag, controle de estabilidade do volante, inclinômetro, tudo apagadinho. Ó, serviço feito padrão FR, tudo nos seus conformes, ó, sem detalhe nenhum, ó. Sem marca de acabamento, tudo filezinho, tudo funcionando perfeito, tá? Só o segredo, pessoal, na hora de desmontar, ter calma. Tem calma na hora de desmontar, você vai montar filé. O carro já está pronto, foi trocada a caixa de direção, as 4 buchas de bandeja e a estrela da coluna de direção, tá bom? Já está no alinhamento. Vou desligar ele agora. Já foi alinhado o carro. Só falta entregar. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Carro prontinho. Vocês viram aí, pessoal? Muito fácil trocar a estrela da coluna. Muito fácil trocar a caixa de direção. O que vai mais dar algum trabalho pra você é trocar as buchas de bandeja, tá? Vai ter que ter mais calma, mas o que é mais difícil aí, as buchas de bandeja. Você viu aí que não tem muito segredo, tá bom? Ó, agradeço primeiramente a Deus. Agradeço a vocês aí que incentivam a gente cada vez mais a fazer vários vídeos. Até o próximo vídeo e Deus abençoe.